Sensacional, né? Então, estamos chegando em Itabira de uma forma muito forte. Bem, Bacana. você que é espertinho, está prestando atenção nos números aí, já sabe que a gente entrou no ar, né? Sim. Pois é, eu tentei pegar Você você. muda a cara, né? Você faz aquela cara de quem tá Pois no ar, né? é, eu tentei pegar. Gente, muito boa tarde, muito boa noite, muito bom dia, depende da hora que você estiver assistindo essa live. Na hora que ela for ao ar. Meu nome é Afonso Borges e eu faço o projeto Sempre um Papo há 34 anos. Eu estou brincando, estou fazendo essa mudança, diferença agora, Cuenca. 34 anos no mundo presencial e há já um ano e meio nesse mundo de vidros e plásticos que a pandemia nos lançou, esse mundo virtual, que para o Sempre um Papo e para nossa atividade nem tão complicado assim foi. Porque desde há uns 20, 25 anos atrás, desde que a gente fazia o Sempre um Papo lá em Brasília, no teatro, no Conjunto Cultural da Caixa, a gente grava os programas e os transfere aí para essa plataforma que você está assistindo, que é o YouTube do Sempre um Papo, onde estão mais de 450 programas de TV e em progressão, né? Porque esse é o passado, mas agora a gente está construindo o futuro do projeto, que é com essa live aqui com Cuenca. Eu agradeço a presença de todos. Eu peço para que você participe aí, curta esse nosso canal no YouTube. É claro que o projeto está sendo também transmitido em simultâneo no Instagram e no Facebook. E no Facebook também transmitido para as plataformas de Facebook da The Book Company, entre elas o Festival de Matosinhos, o Festival de Oeiras, estão todos também lá do outro lado do Atlântico nos assistindo. Eu agradeço essa parceria. O Cuenca também conhece o pessoal, né? Lá Saber. de Portugal. Então, hoje a gente tem a alegria de ter o Cuenca conosco, lançando o seu mais recente trabalho, um trabalho que marca a chegada na nova editora, na Editora Record. E o livro ainda não está materializado, ainda não está nas livrarias, está chegando. Não, Então, mas está aqui, ó. Tem umas pilhas aqui. Então, Deixa eu vou eu pedir ao pegar. Matheus para colocar ali no ar aí. Pode pôr, Matheus? Deixa aqui. Ah, aí, ó, Cuenca, tá no ar. Maravilha. Essa capa rosa, incrível. Eu nunca ia ter Linda. essa ideia de ter uma capa rosa, achei sensacional. Linda, linda. Bem, é um livro de crônicas, qualquer lugar menos agora, né? Crônicas de viagem, né, para a pandemia. Mas antes do livro, Cuenca, eu queria te pedir um favor. É uma brincadeira, mas é legal. Atualiza o seu passado para a gente, por favor. Boa noite. Boa noite. Antes de tudo, obrigado pelo convite, obrigado a todo mundo que está vendo. É um prazer e uma honra lançar o livro aqui com você. Eu recentemente, então, Afonso, eu fiquei 5 anos sem publicar um livro no Brasil, né? Saíram umas traduções entre o Descobri que Estava Morto e esse livro, mas eu meio que eu parei de escrever ficção uma época, e só retomei isso em 2019. E esse livro de crônicas é uma coisa que eu estou querendo fazer pelo menos há uns 10 anos, somar essa produção toda de viagem, né? E nesse hiato entre projetos ficcionais, porque agora também já estou escrevendo um romance, que se tudo der certo sai no ano que vem pela Record, eu montei esse livro de crônicas de viagem e montei ele no meio da pandemia, né? Num momento que a gente não sabia mais se ia. Quando que ia viajar, ou se ia viajar, ou como é que vai ser viajar de novo, né? Então foi emocionalmente bastante importante para mim, porque também é uma espécie de revisita nos últimos 15 anos da minha vida, que eu passei boa parte desse tempo viajando, aceitando convites para qualquer tipo de festival, desde os mais luxuosos, como Araxá, até uns que não tanto prestígio, e esticando as viagens e ficando sendo de hotel para o sofá, para o Airbnb, para o favor, para pensão, e considero muito sortudo de ter tido essa vivência desde 2006, por causa do que eu escrevo, o que eu escrevo que me levou, né? E eu acho. E também bate uma melancolia, porque não sei se no Brasil que a gente está tendo hoje em dia, se nos próximos 15 anos
eu vou viajar dessa maneira, ou um escritor que tinha 20 e poucos anos começou a viajar por causa do que ele escreve, poderia fazer isso hoje no Brasil, sabe? Com apoio de programa de tradução e tudo isso que a gente sabe. É, não só a coisa da própria viagem, se vai acontecer, mas também o mundo que de inter-relação mudou também, né? Sabe-se lá se você, ao chegar numa cidade dessa, vai conseguir ficar em um ambiente que tem muita gente ao mesmo tempo. Vão ser muito jeito, muitas formas de vida que a gente vai ter que se adaptar, né, Cuenca? Mas o seu livro, muito legal dele, é que, óbvio, essa coisa de fixar nas viagens é sensacional, porque nunca houve um momento na vida mundial no qual a gente precisou tanto de viajar, né? Eu estou topando viagem para o bairro aqui perto de Belo Horizonte, achando muito bom viajar 8 minutos de carro. Você imagina pelo mundo afora, né? Ainda mais os brasileiros que, infelizmente, não são bem recebidos em nenhum lugar do mundo, né? Mas vamos às viagens. Esse período da escolha das crônicas é bastante espaçado, não é? Sim, eu comecei a fazer seleções desse material, como falei, uns 10 anos, e fui adiando, e nesse tempo, antes mesmo de eu escrever para o Turismo da Folha, né, que eu escrevi colunas para o Caderno do Turismo da Folha, depois fui para o Cotidiano da Folha, mas continuava escrevendo sobre viagem, também escrevi sobre viagem no Globo, no JB, enfim. E aí, depois de ter feito essa primeira seleção, eu comecei a fazer uma outra seleção mais recente, em que eu catei também entradas de blog, e-mails que eu mandei para mim mesmo, anotações, coisas que estavam muito dispersas e que eu consegui sintetizar em crônica, assim, que nunca tinham saído como publicação. E também foi super melancólico e maravilhoso e estranho revisitar isso trancado em casa, né? E aí revisitar HDs velhos, com fotos e vídeos velhas e textos mandados para você mesmo por e-mail de madrugada há 10 anos, no meio de uma viagem. Foi foi uma outra viagem essa, né? Uma viagem de editar, né, o passado, né? De editar a experiência e tentar transformar ela em algo mais que lembrança, né? E também convidar as pessoas para ir comigo. Legal, porque eu li o seu livro e ele nos traz a experiência não do relato de viagem, mas das histórias de viagem, não é? Que isso é legal, você consegue desdobrar cada viagem à luz da crônica da observação. É isso que eu queria te dizer. Você traz consigo a tradição da crônica, que é a coisa do observador, em certa medida ausente, mas totalmente participante do que está acontecendo. Eu queria que você falasse um pouco disso, do estilo que você impôs às suas crônicas. Pois é, quando me convidaram para escrever crônica para jornal, em 2003, eu tinha 24 anos, e foi o editor da Tribuna da Imprensa, aquele jornal falecido, a Tribuna da Imprensa, fundado pelo Carlos Lacerda. Na época, o Hélio Fernandes era editor da Tribuna. Eu cheguei a estagiar lá durante 6 meses, era uma redação espetacular, parecia que você estava num filme, porque eu acho que ela é a mesma redação desde que abriu a Tribuna, os mesmos móveis e as mesmas cadeiras. E eu, quando eu recebi esse convite, eu encarei isso como uma convocação, no sentido de dialogar, de uma oportunidade de dialogar com uma tradição muito rica literária brasileira, que é a da crônica, né? E que mutou no Brasil, né? Porque você tem esse personagem Flaner, você tem o folhetim francês da segunda metade do século XIX, né? Aí você tem Paris, do Segundo Império, Barão Haussmann, reformas urbanas, esse personagem novo que é o cronista, e a crônica era muito mais era maior, e ela tinha outras características de variedades e de às vezes até de fofocas e tal. E aqui no Brasil, José de Alencar, marcadamente ele e o Machado, começam a meio que afunilar o gênero, né? A apertar ele. O Lima também, João do Rio e tal. E eu sempre li esses caras, foram uma referência para mim. Mesmo nos meus romances,
e eu posso falar isso de todos eles, mesmo quando eu não estou fazendo crônica, tem essa experiência do homem que anda pela cidade, tem uma espécie de fascínio pela cidade e por uma narrativa de cruzamento, de entrecruze, né? De eu ser atravessado pela cidade e ela me atravessar. Como o Fernando Sabino tomando café na Gávea e vendo aquela família comemorando o aniversário da filhinha, e ele cruza os olhares com o pai da garota e escreve a última crônica. Como o Rubem Braga, no centro do Rio, que é atravessado por uma lembrança, vendo vitrines, e, enfim. Ou atravessado pela imagem de um homem nadando na praia. Tem sempre esse aspecto de deslumbramento quase infantil, né? Pelo mundo e pela cidade. E quando eu comecei a viajar, aí eu já escrevia crônica para jornal já há um tempo, depois eu fui para o JB, depois para o Globo. Aí, nesse momento do JB e do Globo, eu encarnei, não, eu sou um cronista do Rio de Janeiro, eu vou carregar essa tradição, e eu lembro que na época, e carregar inclusive de novas energias, de atualizar ela de alguma forma. E na época isso já era uma briga que eu, infelizmente, às vezes tornei pública, sobre o espaço da crônica no jornal, porque a crônica, nas últimas décadas, isso não é uma coisa recente, ela começou a ser, o espaço dela no jornal começou a ser ocupado por colunismo de opinião, né? Por textos opinativos sobre a novela, a política, qualquer coisa. E eu também, infelizmente, caí nessa tantas vezes, por ter escrito crônicas sobre coisas, lugares, experiências, e estava com raiva e... Eu gosto dessa sua opinião, porque ela rende. Tenta, para mim, fazer um pouquinho mais, uma diferença um pouco mais, digamos, mais informativa para quem está nos assistindo. Qual a diferença entre a crônica e um artigo que parece ser crônica, mas é opinião? A crônica, ela sempre mostra um ponto de vista muito subjetivo da cidade, da calçada, como diria o Antônio Cândido, a vida ao resto do chão, que revela uma verdade por trás daquele episódio, mas montando uma espécie de cápsula do tempo. Eu costumo fazer um paralelo com aquela... Quando você vai numa cidade, você vai numa loja de souvenirs e tem aquela bola com uma cidadezinha dentro, você agita e tem uma neve, sabe? Essas coisas, esse objeto. A crônica, para mim, é uma espécie disso. É uma pequena bolha que em uma página te transporta para essa polaroid do cotidiano. E que ela não é só engraçada, desconcertante, absurda, mas ela também revela algo sobre a sociedade. Por exemplo, essa crônica que eu falei do Sabino é uma crônica, talvez seja a crônica mais bonita dele, ele, o grande cronista, uma crônica sobre racismo no Brasil, né? Sobre uma cidade profundamente racista, num país estruturalmente racista. E ele passa essa mensagem de como isso é absurdo e duro sem precisar usar adjetivo nenhum, sem precisar usar a palavra racismo. Isso é muito mais interessante e muito mais literário do que se ele escrevesse uma crônica onde ipsis literis falasse a opinião dele sobre tal coisa. A opinião está lá, está na forma, inclusive. Mas eu acho que existe uma maneira mais sutil de colocar as coisas, sabe? Eu acho que a crônica brasileira ensina isso um pouco, e eu acho que a gente perdeu um pouco disso, numa espécie de ansiedade opinativa mesmo, né? Ficou um mercado de opiniões. E aí, enfim, nesse livro tem algumas crônicas que eu acho que eu consigo chegar no meio termo, principalmente no texto final, que é um texto maior, que é sobre o Haiti, em que todo mundo entende o que eu penso sobre o Haiti, como também entende o que eu penso sobre Gaza, nos textos de Gaza, sobre Jerusalém e tal, mas o texto não é um artigo de opinião. Não é eu falando no Twitter, entendeu? Não é eu reclamando com o jornal ou com as nuvens, monologando minhas opiniões. É outra coisa. É uma experiência que eu compartilho. Pois é, mas você consegue... Convido lidar o leitor com essa emergência... Você consegue lidar com essa emergência da realidade
ao mesmo tempo com a necessidade de ser cronista com facilidade? Depende do momento, depende do dia, da semana. O Antônio escreveu uma crônica mês passado, eu acho. Sei lá, ou faz mais tempo, o tempo está passando de uma forma estranha ultimamente. Em que ele fala do pai dele, que o pai dele reclama, quando o Antônio escreve textos opinativos e não escreve crônica, não sei quantas semanas, o pai escreve um e-mail para ele escrito crônica. O subject, só isso. O Mário. E três pontinhos, né? Reticência. E o Antônio é um excelente cronista. Só que aí tem uma coisa: tem a sua revolta, tem a sua bilis, tem. É tão fácil, né, entrar de carona no tema da semana e não tirar o rabo da cadeira e o olho do celular e ir para a rua buscar onde de fato estão os assuntos que merecem uma crônica. Ah, isso é legal você fazer essa diferença. Gostei, gostei. É É uma bem referência muito diferente. legal, porque os cronistas, a tradição da crônica brasileira é toda externa, é toda de observação do Caminha. cotidiano da cidade. Parece que é o do romance, que é muito rural, né? Até porque esses escritores que viraram cronistas porque precisavam de grana, você tem isso também na Tem. tradição do Brasil, né? A Clarice Lispector não vendia tanto livro, né? O Manuel Bandeira não vendia tanto livro. O próprio Drummond, eles viraram cronistas. Bem, tinha os empregos lá, mas isso era uma fonte de renda. Eles não davam essa grana. O Nelson precisava escrever as crônicas dele para pagar o aluguel dele lá e comer o mingau dele, entendeu? Então, a situação a precária meio desses escritores na segunda metade do século XX no Brasil fez um monte, rendeu um monte de crônica legal, né? De pessoas que, de repente, nem escreveriam crônica. Porque eu acho que a crônica ela aparece também na vida do escritor brasileiro, e o Ivan Lessa fala isso, como é um chamado a pagar as contas, sabe? Tipo, você recebe esse convite, pô, claro, vai me ajudar a pagar meu aluguel e tal, né? De repente, alguns desses escritores, se eles vendessem muitos livros, se a vida editorial deles fosse encaminhada de outra forma, e eu estou falando aqui de clássicos, eles não precisariam escrever crônica, não escreveriam, não se submeteriam a essa pressão tremenda, né? Só que ser um escritor no Brasil, depois de certo momento, principalmente depois da ditadura militar, 64, 85, virou ser um escritor que escreve em língua estrangeira, o que a maioria das pessoas não quer ler. E muitos nem podem, né? Porque é um país de muitos analfabetos funcionais. Então, tem um problema educacional profundo, isola um pouco. Enfim, a gente já está entrando em outro assunto aqui. Mas é bom. Ah, Mas querido, só você para. falou de uma pessoa que admiro tanto. Fala um pouquinho do Ivan Lessa, que depois eu falo também. O Ivan é um mal-humorado maravilhoso, né? Não é? Eu adoro esse texto dele, que ele define. Ele fala sobre crônica e ele fala uma coisa. Eu discordo do Ivan. O Ivan é um daqueles escritores que a gente ama discordar, né? Eu tenho uma saudade disso, de discordar do Paulo Francis, por exemplo. Eu lia no jornal adolescente, e eu amava o Paulo Francis, eu era apaixonado por ele desde criança, vendo ele falando na televisão. E depois eu fui ganhando algum tipo de consciência social e comecei a discordar e ter raiva dele, mas eu amava ter raiva do Paulo Francis, eu amava esse diálogo. E aí o Ivan, ele fala que os escritores brasileiros são bons cronistas e a crônica ela se alastrou no Brasil porque a literatura brasileira tem fôlego curto. Olha que absurdo. Ah. Eles são melhores contistas do que romancistas, né? E ele desenvolve isso e eu acho super divertido. Discordo completamente, mas eu tenho saudades também de uma época em que a gente podia admirar profundamente um escritor e discordar das posições políticas dele, né? É, os polemistas acabaram. O Décio Nelson Pinatari fez uma Rodrigues. frase para mim muito parecida com essa que você falou do Ivan. Ele disse assim: Ah, no dia em que os romancistas brasileiros pararem de produzir literatura rural, esse país vai para frente. Sensacional. Eu falava, não estou acreditando que eu estou ouvindo. Tu não leu o Sérgio Santana, não, ô Décio. E aí começava, né, a polêmica. Era um tempo em que a polêmica era respeitada em certa medida. Hoje, não só não existem os polemistas, como existe uma certa concordância plácida sobre tudo, né? Porque aí o polemista, enfim,
Enfim, é o fascista, né? A gente está vendo uma onda fascista, não só no Brasil, no mundo, né? Então, como nós todos estamos na trincheira contra o fascismo e desavergonhado explícito, com todas as garras postas para fora, à luz do dia, sem qualquer tipo de vergonha, sem pudor nenhum, a gente não quer brigar porque, por causa do livro que saiu e todo mundo gosta e você detesta o livro, ou não pode falar mal, porque, ai meu Deus, porque, poxa, afinal estamos todos no mesmo barco, né? Mas só que isso, eu espero que esse país volte ao normal em breve e que os políticos voltem a ficar chatos e a política volte a ser um assunto, não que você acompanha como uma novela, um filme de terror, mas que você lê no resto do seu tempo com algum aborrecimento, enfim, para se informar e voltar melhor da próxima vez, que é quando isso acontecer de novo, a gente vai poder voltar a brigar. Eu tenho muita inveja das brigas que tinham, por exemplo, nos comentários do... Muita inveja, muita saudade do blog do Sérgio Rodrigues, que os escritores brasileiros jovens eram detonados por uma miríade de detratores, assim, todos muito mordazes, loquazes, e odiando as pessoas. E isso tem um lado meu que tem saudade disso. Tinha essa possibilidade, sabe? Tinha. Inclusive, assim, valia até a pena perder algumas amizades, viu? Sim, claro, sempre. Maldade. Aqui em Minas houve um período muito frutífero entre os cronistas e os jornalistas. Eu li alguns livros do Frieiro, com João Etienne Filho, esses precursores antes do Fernando Sabino, antes de tudo, eles acabavam com um livro de ponta a ponta sem o menor problema. Há quanto tempo eu não leio uma bela crítica destrutiva? Pois é. E é uma coisa que eu sempre, sempre defendi, que a gente ficasse aberto e enfim, críticas destrutivas que te façam também aprender alguma coisa sobre o que você escreveu, né? Porque tem críticas, tem muitas críticas maravilhosas que elogiam o seu trabalho e que você não revisita aquilo em nenhum ponto, sabe? Você não aprende nada sobre o que você escreve. Então, muitas vezes eu preferi ler um comentário negativo que me ensinava algo sobre o meu ofício, e aí não é uma questão de concordar ou não com o comentário, simplesmente olhar o comentário como uma luz nova, do que um comentário, um elogio meio bobo ou vazio, que você não tem enfim, o teu texto lido com alguma profundidade. E eu acho que isso é uma das desgraças do cenário hoje em dia, e eu espero que melhore nos próximos 15 anos, é que você não tem... primeiro, os espaços rarearam muito, né? De resenha, de crítica literária, e você não tem mais essa disposição para o embate, e você também tem uma coisa que ninguém quer fazer. Esse é que é o ponto. Ninguém quer ser o Antônio Cândido dessa geração. Todo mundo quer escrever romance. Então, né? E tem um outro ponto também, quer dizer, eu falo da minha parte, né, que também tem um programa de rádio diário e estou sempre escrevendo sobre o livro, que é o seguinte: hoje eu recebo um volume tão gigantesco de livros, coisa tem essa que também. Antigamente não era, que eu seleciono e divulgo e falo o que eu gosto. Esse é um critério. Eu não perco meu tempo estudando e falando sobre o que eu não gostei. Isso é uma coisa também para a gente refletir, né? Você editorializa, né? Tem que ser. Já é uma seleção. Já é uma seleção. Cuenca, vamos dar uma paradinha? Agradecer aqui as pessoas que estão no chat aqui nos assistindo, ao Celso Adolfo, Mara Arruda, Moisés Espírito Santo, Rodrigo, você conhece o tal de Rodrigo Lacerda? Ele está aqui. Rodrigo Claro, grande Lacerda. Rodrigo. Abraço, Rodrigo. Fica o nosso abraço ao Rodrigo Lacerda, editor da Record, meu editor também do meu livro, editor que levou o Cuenca para a Record, está fazendo um excelente trabalho e parabéns. Levou o Cuenca para a Record e chutou a bunda do Olavo de Carvalho, né? Que coisa maravilhosa. Muito bom. Rodrigo Lacerda. Né? A primeira coisa que ele faz
É chutar, tirar esses livros do catálogo da editora. É vergonhoso, né, que misturou com a tradição da Record. Tinha tido esse episódio curioso dos últimos anos, mas por sorte e para nossa sorte dos brasileiros que amam essa editora, ela voltou já, eu acho que é ao eixo. Não, é um ou suspiro, saiu daquele outro eixo. É um suspiro que se prolonga por toda uma geração. Não é um suspiro nosso. Ele vai assim, entendeu? Gabriel Santabala, Cláudia Miranda, Brás Santana, Dorit Arazim. Peraí. Arruma a roupa aí. Arruma a roupa aí. A Dorit está assistindo a gente. Peraí. Meu Deus do céu, não tem roupa para Dorit, não. Pronto, melhorei aí. Nossa Senhora. Carla Rico, querida Carla, mandando beijo. Quem mais aqui? Gente, muito obrigado. Quem quiser fazer pergunta aqui pelo chat, fica à vontade. Quem quiser comprar o livro também, fique à vontade. Nós vamos colocar o link aqui também no chat. Não fiquem, não se façam de rogados, podem comprar, não tem problema. Depois a Record dá um jeito do Cuenca autografar. Fiquem bem. Cuenca, vamos voltar ao livro? Vamos fazer uma passeada pelo livro, Cuenca? Faça o seguinte, escolhe uma crônica e conta a história dela. Caramba, deixa Vambora. Eu ver aqui. Vamos brincar de passear pelo livro. Então, o livro começa. Vou fazer um pequeno resumo, só para. Porque ele começa de uma. É meio vertiginoso. É. Legal, isso. Você tem uma descrição de um meio de café em Tóquio, né? Que é aquele café onde Isso. as atendentes se vestem como serventes vitorianas, né? E é uma coisa muito estranha, super infantilizadas e é uma experiência desconcertante. Pois é, Depois uma você. pergunta, esse seu livro, essa sua crônica, eu me perdi um pouquinho, só te interrompendo, eu me perdi no horário dela. Eu não entendi o horário. Que horário era aquele que você saiu e perdeu-se? Foi depois que anoiteceu, né? Ah, entendi. Foi depois que era o pôr do sol. Pôr do sol. Aí enfim, tem essa experiência do café. E depois tem uma boate na Cidade da Praia, em Cabo Verde, que é um lugar que eu me apaixonei, e que é uma boate que as pessoas dançavam música lenta, que eu acho que é um hábito que a gente perdeu nesse país. Era o momento da lenta, né? Esse que é, Antes gostei tinha os do momento da bailinhos e lenta. tal. Quantas vezes eu já falei isso? Então, Acabou o momento da lenta. momento da lenta. E aí eu achei que aquilo era o paraíso. Depois tem uma crônica sobre Berlim e David Bowie, uma raposa. Depois tem uma crônica de uma deambulação em Macau por cassinos e uma briga que eu me meto com os mafiosos lá, porque tinha um cara xingando e ameaçando bater uma mulher na calçada, amanhecendo. E eu vou defender a mulher bêbado e inconsequente e me cercam logo para me matar ou encher de porrada. E alguém pega no meu cangote e me joga dentro de uma limusine que estava parada e eu saio meio fugido. Olha que loucura, né? E vou parar numa barraquinha de sopa quente de manhã em Macau, na Rua da Felicidade, que é uma. Macau é uma. Ao contrário de Hong Kong, preservou muito o casario do século XIX, né? O Wong Kar-wai, ele filma os longas dele em Macau. E essa é uma das ruas principais desse passado colonial. E é muito bonito. Então, enfim, é um momento também. Depois eu falo de Hong Kong, do Shang Conventions, que é uma espécie de Pera aí, condomínio. mas quem te salvou? Conta aí. Quem me salvou foi o manobrista tudo lá em hotel, né? Cassino e hotel. Então tinha um hotel com diamantes na fachada que não me deixou entrar. A moça entrou, quer dizer, eles salvaram a moça, não salvaram o estrangeiro. E aí o manobrista que me puxou e me empurrou para essa limusine e mandou o cara dirigir e me deixar lá longe, os caras não me baterem. E assim eu fugi da situação. Então, tem várias coisas assim nesse livro, né? De altercações ou de confusões. Mas que são histórias, isso aqui é o legal, contar história também. É importante, a crônica tem que ter esse enredo que prende o leitor no papel. Tem que ter. E lendo isso, é engraçado, porque ecoa com um pouco do que você falou no início. A gente não sabe como é que vai ser quando a gente voltar, né?
ao mundo, se a gente voltar ao mundo, como a gente vai navegar pelas cidades, né? Porque eu acho que esse livro também é fruto de uma experiência de Flannery bem radical, assim, bem situacionista. Eu me coloquei em situações que, em estado de cronista, em estado de investigação, em estado de detetive, para ver coisas em lugares e me meter em furadas, em confusões, sabe? Que eu não sei se hoje em dia é possível. Eu não sei como é que vai ser esse novo mundo, entendeu? Ninguém sabe. Eu não sei. Tomara que ainda possa. Eu não sei se eu também vou ter energia. Né? Vem cá, eu também vi fantasmas em Óbidos, viu? Sério? Terrível, né? Conta aí. Eles faziam um barulho, né? Ganhei uma residência em Óbidos e foi aquilo. Tinha um fantasma todo dia, ele fazia um... Era um som de... Esse é um martelo que vinha do inferno. Era super grave. De madrugada. Era uma casa que devia ter uns 200 anos, a casa reformada. Mas a casa que você ficou lá, ué? Você foi nessa casa? Fui. E o medo? Então, é uma graça. E o medo? Porra, e o frio? E o medo? Mas é lindo lá. Mas enfim, aí tinha esse barulho. E era de madrugada, bicho. E, porra... Era um barulho que vinha de baixo. E Óbidos tem essa característica. Para quem não conhece, é uma vila medieval, uma cidade murada, que fica mais ou menos uma hora e meia de Lisboa, e que virou uma cidade completamente turística. Hoje em dia, tem um festival literário. Tem um festival maravilhoso lá do Zé Pinho, tem aquelas livrarias incríveis, uma livraria que era uma nave de uma igreja, que era uma mercearia. É espetacular. Só que Óbidos, as pessoas não moram lá, né? Tem. Eu acho que eram 80 pessoas que moravam dentro de Óbidos. 42, né? 80? Acho que 40. Uma coisa assim. É. Dá um horário lá e todo mundo vai para as cidades ao redor. Então fica uma espécie de Paraty murada completamente deserta. E tinha esse fantasma. E era sempre de madrugada. As casas ao redor estavam completamente vazias, então não era um vizinho fazendo uma obra de noite. E ninguém conseguiu me explicar por que que tinha esse barulho, e a gente simplesmente desistiu de buscar a explicação. Mas fala também das suas viagens do interior pelo Brasil. Você fala também da São Paulo também. Falo de São Paulo no momento que eu estava chegando em São Paulo, falo do Rio, de acompanhar estrangeiros no Rio e o olhar deles sobre o Rio de Janeiro, que é sempre interessante. Falo sobre Imperatriz do Maranhão, que é uma cidade que me impressionou muito. Tem algumas crônicas sobre o Brasil, mas acho que a que eu gosto mais é essa, que é a experiência brasileira, que eu falo sobre a chegada no Rio de Janeiro. E é curioso ver isso articulado no livro, porque eu escrevi isso numa crônica, e boa parte da descrição do Rio de Janeiro que está nessa crônica, um pouco pelos olhos dessa amiga minha croata que eu estava recebendo. Ela acabou entrando no Descobrir que Estava Morto, no meu último livro, né? É curioso como a gente rouba as nossas próprias coisas, né? A gente vai sampleando de nós mesmos. Então, Curioso como é que elas estão ali, a gente só descobre depois. também acontece muito. Mas nesse caso foi de caso pensado. Eu Foi. queria ter uma descrição meio topográfica do Rio e aquilo eu tinha gostado e botei no livro, né? Mas eu estou vendo aqui o sumário, né? É, também tô. Dá muita saudade dessa, não só de estar fora de casa e da sua cidade, mas dessa disponibilidade, né? Dessa abertura para o desconhecido e para a aventura e para a exploração, né? No momento em que a gente não pode fazer isso, não, ainda não dá. Né? E sabe, sei lá, quando vai dar, e se der, vai ser do mesmo jeito, como você falou. Não sei. Isso me preocupa muito, porque nós somos escritores, a gente precisa disso, né? A gente se alimenta dessas É. experiências, dessas caminhadas, desses cruzamentos. Não dá para ser Clarice Lispector, não, o tempo Não inteiro. dá para falar. Aí eu estou dando uma oficina agora de processo criativo, só bem focada em processo criativo, e a última ponto que a gente teve. Eu tentei definir o que seria uma Flânerie 3.0, uma Flânerie online, né? Como é que você se perde na internet? Dá para se perder na internet?
dá para caminhar a esmo na internet, dá para ser surpreendido, porque, na verdade, essa cidade nova, né, que não é aquela cidade, não é aquela Paris do Flaubert, do Baudelaire, da segunda metade do século XIX, é uma cidade que está em cima das nossas cabeças, que está nessas telas, que está nesses cristais, que está online. Será que a gente consegue navegar e derivar para essa cidade usando uma lógica situacionista, uma lógica do flaneiro, uma lógica da pessoa que se perde? Eu fiz uma pesquisa grande sobre isso, né? Tem alguns jeitos de você se perder na internet. Sempre tentando driblar os algoritmos, né? E o funil dessas empresas, tipo Google, Facebook, Twitter e que tais, né? Então você tem sites que você bota um endereço e ele te manda para um endereço aleatório. Tem uma coisa chamada Random Street View, que você clica em qualquer país, ele te manda para o Street View de uma coisa que ele sorteia na hora. É totalmente randômico. Você tem aplicativos situacionistas, eu achei isso muito louco, que você usa o celular na rua para fazer certos jogos. Encontre uma pessoa fumando e a siga por meia hora, sabe, essas coisas. Enfim, na verdade, a conclusão que eu chego é que eu não quero muito me perder na internet. Eu acho que às vezes é necessário, porque a gente está trancado em casa. Enfim, eu usei alguns desses aplicativos nos últimos meses para sair um pouco de casa, para sair de carona, em vídeos. Teve um momento que eu estava tão deprimido, Afonso, que eu ficava vendo uns vídeos de umas pessoas que elas ficam filmando elas na rua com uma câmera. Você sai andando na rua com uma câmerazinha, né? Sim. E aí elas saem andando tipo, horas, em Paris, em Tóquio, em Londres, em Buenos Aires. E aí eu ficava em casa bebendo vinho e vendo aquilo. Olha, você não viu aquela coisa das cenas, dos programas mais vistos no mundo é aquele do Animal Planet, que o povo só via o animal passando, então é uma audiência absurda no mundo inteiro. Tem essas coisas agora, eu acho que na pandemia cresceu muito. Tem um site que eu amo, que se chama Drive and Listen, que é um site que você escolhe a cidade, escolhe a rádio que você quer ouvir dentro daquela cidade, e você fica no banco também. De carona de um carro. Eu vi ele. Nossa, aquilo eu fiz várias vezes na quarentena também. Você vai de carona num táxi. Muita gente fazendo pergunta aqui, o pessoal obedeceu as nossas ordens aqui. Então vamos lá. Carlinha mandando beijo de novo, Rodrigo. Rodrigo faz uma pergunta para você aqui. Rodrigo tem prioridade na nossa vida, não tem? Cuenca, outro dia você me disse que em São Paulo, no momento, era a cidade mais interessante do mundo. Que tal você desenvolver essa ideia? Eu acho, inclusive eu vim morar aqui muito por causa disso, né? Eu não vim morar em São Paulo por causa de trabalho, por causa de amor, por causa da cena literária. Não vim aqui por isso. Eu vim, me mudei para cá em 2015 para morar numa kitnet no Copan, onde eu fiquei 3 anos, porque eu fiquei apaixonado pela cidade. E eu acho que ela é uma dessas cidades do que eles chamam sul global, e eu acho que é a mais interessante pela multiplicidade de gente, de cenas, de vetores, de arte, de comportamento, de comida. A cena de música eletrônica underground de São Paulo, ela é mais interessante, maior do que a de Berlim. Eu falo isso com propriedade, porque já fui muitas vezes a Berlim, fui em todos os lugares lá, e eu acho São Paulo mais legal. Eu conheço gente da Alemanha que fala isso também, que vem para cá e fica muito impressionado. Então, São Paulo, eu brinco que é uma cidade que, se você quiser comer qualquer comida do mundo, sem exceção, você come. Vai comer. Você come. Tem culinária de todo mundo em São Paulo. E o que é legal em São Paulo, é uma coisa que eu até falei com o pessoal da oficina, é que é uma cidade perfeita para você fazer o Ixing do metrô. É você pegar o mapa do metrô, fechar o olho e apontar uma estação e fazer um experimento situacionista para se inspirar, para escrever alguma coisa no metrô que você escolher, e você faz turismo de metrô. São poucas cidades do mundo que eu acho que dá para fazer turismo desse jeito de metrô. Assim. Você está no Paris, em frente à Mesquita do Paris, você tem aquelas
aqueles açougues halal que fazem quibe cru, que é uma delícia, todo mundo falando árabe, você anda umas quadras, domingo tem a feira da Praça Cantuta, que são os bolivianos, com aquelas comidas bolivianas, bebendo Inca-Cola, com aquelas roupas e aquelas músicas. E no próprio Paris você tem a cena dos coreanos, e você vai para o Bom Retiro, você entra nos restaurantes e todo mundo está falando coreano, e você vira uma esquina e tal. São Paulo tem essa capacidade de ser uma cidade meio puzzle, meio labirinto, meio quebra-cabeça, meio cubo mágico, sabe? Você vira uma esquina e as coisas são completamente diferentes. E eu acho muito interessante, assim. Antônio Almeida, manda você mostrar o livro. Mostra o livro. Cadê o livro? Estamos aqui reunidos, eu e João Paulo Cuenca, por causa do livro dele, gente. Aí, sim, importante dizer isso. É, quais são as semelhanças? Antônio Almeida, tem um que falou uma coisa engraçada aqui, gente. Falou que está aqui por causa de Helena, não é por sua causa, não. Quem foi? Perdi aqui. Quais as semelhanças e diferenças entre seu livro, este livro e o seu primeiro livro de crônicas? Antônio Almeida pergunta. A principal diferença é espacial, né? Aquele primeiro livro de crônicas, a grande maioria das crônicas eram sobre o Rio de Janeiro, se passavam no Rio. Ali era um momento que eu estava muito imbuído do espírito de ser um cronista, seguindo essa tradição da crônica brasileira, e ser um cronista carioca. Então tinha uma espécie de... tinha uma tentativa de ressignificação desse espaço, desse personagem, o cronista. Eu amo Rubem Braga, eu acho que ele é uma grande influência para mim nas crônicas daquele outro livro, e porque tem essa coisa mais territorial do Rio, sabe? Pensando muito também no Lima e no João do Rio e tudo isso. Esse livro aqui, ele, por natureza, ele é mais cosmopolita, né? Porque é um livro de viagens, de uma tentativa de desterro aí que eu empreendi com muita energia por 15 anos. Legal essa viajava frase e não queria voltar. Uma tentativa de desterro é muito legal. Ó, Farley Rocha de Souza te pergunta como surgiu... Uma pergunta que o idiota aqui devia ter feito no início. Obrigado, Farley. Como surgiu esse jogo de ideias expresso no título? Lugar, entre aspas, espaço e agora, entre aspas, tempo. A Isa Pessoa, ela me falou uma coisa, ela pegou uma frase de uma dessas crônicas, eu não estou me lembrando qual é, que tinha uma coisa, que tinha um jogo de palavras assim. Ela adorou, uma das pessoas para quem eu mandei o livro. E aí eu vim com isso, porque, na verdade, eu não queria falar que eu prefiro estar em qualquer lugar menos aqui, porque eu acho o Brasil um lugar incrível. E, ao mesmo tempo, eu queria que o título desse essa impressão de Wanderlust, de desejo de sair, de viajar, de conhecer o mundo. Eu queria que o título expressasse esse apetite. Mas se eu falasse qualquer lugar, menos aqui, não acho legal qualquer lugar menos aqui. Tem uma crônica sobre isso no livro, né? A Síndrome de Anti-Dorothy, que é uma construção também que eu roubei, eu publiquei isso numa crônica, depois essa ideia da Anti-Dorothy eu coloquei no meu último romance. Mas eu até vou achar ela aqui. Acha aí. Que, agora... sempre sofri do que alguns amigos chamam de Síndrome de Anti-Dorothy. Qualquer lugar é melhor que o meu lar. E a Dorothy fala isso, né? Ela quer voltar para casa, né? Minha casa é melhor que qualquer lugar, que é o contrário. Costumo sentir falta não da minha casa, mas de tudo que vou deixando para trás nas viagens. A essa saudade, ao contrário da terra natal, os alemães chamam de Fernweh. Enfim, aí falo que um bom vivant kamikaze, muito além das fronteiras físicas e emocionais, longas e exóticas temporadas do exterior. É exatamente isso que o livro retrata. Mas eu queria colocar isso um pouco em contexto do que a gente está vivendo também nesse país agora, sabe? Chegar num título que falasse dessa sensação, da síndrome de Anti-Dorothy, mas também comunicar-se com o desejo nosso agora. E a gente não vai abandonar o Brasil. É só esse Brasil de agora que está foda. E não é, para mim não foi uma saída... Eu tentei sair do Brasil em 2019. Eu passei 7 meses em Berlim, tirei um visto, Afonso.
E aí eu voltei para cá, eu ia dar um curso na Universidade de Colônia, em março, aí caiu a pandemia e eu decidi não voltar. Falei, não quero sair do Brasil agora. Então tem um pouco nesse título tem essa decisão também. É, e também não Eu não... cai no lugar comum, por exemplo, como o melhor lugar do mundo é aqui agora, né? Boa saída, Exatamente. boa de escapada O dessa. pior lugar do mundo é aqui agora, Ou o né? pior lugar do mundo é que está mais apropriado. Nos Tá mais perdoe, apropriado, mas também. Gilberto Gil, a corruptela. É Aqui, isso. Eu acho que as Brás. pessoas gostam do título, que elas se identificam, né? Eu gosto também de compor títulos que sejam uma coisa em si, sabe? Tem Não, o seus meu títulos japonês, que são é o único ótimos. final feliz de uma história. O único final feliz para uma história de amor é um acidente, sabe? Esse título já é uma experiênciazinha. Bem Já é Marçal uma coisa. Aquino, né? Bem Marçal Aquino. Você lê e. Ah, você pensa. Então, qualquer lugar menos agora, eu acho que as pessoas reagiram bem ao título, elas ficaram felizes. O Brás Santana fez uma pergunta legal. Boa noite, cavalheiros. Boa noite também, Brás. Boa noite. Cuenca, ideia e palavra vêm juntas? Como funciona o seu processo de escrita da crônica? A ideia vem sempre antes da palavra, né? Eu acho que o trabalho. Pelo menos o meu trabalho de escritor é tentar converter isso usando esses bloquinhos, às vezes hostis entre si, que são as palavras, né? Então, eu sempre primeiro é um conceito, é uma ideia. Eu nunca. É engraçado, eu nunca tive uma ideia que veio com uma frase ou uma metáfora. Elas vêm depois que eu fico escrevendo. Entende? Eu primeiro penso para depois escrever. E às vezes fico pensando durante muito tempo sem escrever. Mas estou trabalhando. Não sei se estou trabalhando quando eu durmo e se eu estou em processo, eu estou convertendo tudo que eu estou vendo, botando para dentro do meu sistema para o livro, né? A questão é que para mim são coisas diferentes, assim. A coisa com a palavra é um uso mais de ferramenta, mais ferramental mesmo. Você me. A não ser quando você escreve poesia, que é uma coisa muito rara. Eu fiz poucas vezes na minha vida, porque eu respeito demais os poetas. Fiz algumas na pandemia. Fez? Ah, Tá até com o meu site. mostra uma aí. Lê uma Ah, aí. não. Afonso, pelo amor. Quase que eu peguei ele, quase que eu peguei ele. Imagina você ler. Imagina, né? Respeito demais os poetas. Essa coisa da Invejo eles. ideia e da palavra me veio imediatamente o Luiz Fernando Veríssimo, o querido Luiz Fernando, que na maioria da vida dele está calado, né? Mas na hora que ele senta, ele escreve tudo. Aí aquela coisa, escreve rápido. Passou a vida pensando para escrever aquilo que você acha que ele escreveu rápido. Não é? É bem isso, é bem isso. Vamos, deixa eu ver se tem mais perguntas aqui. Não, então vamos dar continuidade. Eu queria que você falasse um pouco do reflexo agora, como estava pedindo para você atualizar o seu passado. Atualize o seu passado aí com relação ao acontecido mais grave, que eu considero mais grave da sua vida até agora, que foi a famosa frase. Dos 143 processos, 51 caíram já. Então ainda falta 92. É isso. Eu realmente passei 6 meses infernais. Eu agradeço aqui de público mais uma vez a você. Você deu muito apoio com o grupo dos escritores também ali no WhatsApp. A ponte que você fez com a Associação Brasileira de Imprensa. E essa ponte resultou. Porque não foi só os abaixo-assinados de apoio e tal que eu recebi. A ABI entrou com uma representação no Ministério Público Federal para pedir uma investigação de assédio jurídico, de uma ação coordenada, né? E do uso do ordenamento jurídico brasileiro para perseguir uma pessoa. E aí eles aceitaram. Então, existe hoje um inquérito correndo no MPF sobre esse Que caso. bom, que bom, que É bom. muito boa essa notícia. Há Viva também um a projeto de BI, lei do viva a Paulo Ramos Associação sobre isso. Brasileira de Imprensa. Sensacional, foi espetacular, assim. Já teve uma oitiva comigo, eles vão chamar um monte de gente para falar. E eu acho isso super importante, porque, na verdade, essa questão é muito maior do que eu.
ela me ultrapassa grandemente. Assim, isso está acontecendo com outras pessoas, não com essa visibilidade que o meu caso teve, mas eu sei de outros casos, pessoas estão sendo processadas por centenas de pessoas da Associação dos Caçadores, dos Colecionadores de Arma, da Associação dos Policiais Militares do Estado XYZ. Entendeu? Olha, você pega qualquer associação de classe, manda para mim. Nós tivemos duas experiências fortes. O Caco Barcelos viveu isso, você lembra? Sim. Né? Exatamente igual pela Associação de Cabos, né? Militares, esse negócio, e que e no caso dele foi profundamente mais grave do que o seu, porque todos os casos dele foram com causas, foram defendidos pela própria justiça, gratuita, né? E o Lucas Figueiredo, nosso querido Lucas, que foi o único condenado no caso PC Farias, no caso do Morcegos Negros, né? Então, quer dizer, isso vem acontecendo no seu caso, de forma muito mais grave, né? Porque não só é um assinte à liberdade de expressão, uma coisa absurda, como eu poucas vezes vi na vida, como reuniu um grupo de instituições contra você. Isso é muito sério. É muito sério. E uma coisa que ficou um pouco... passou um pouco, enfim, ao largo na época, é que... isso começa com uma campanha difamatória que é bancada, que é gabinete do ódio, é Bia Kicis, é Eduardo Bolsonaro. Essas pessoas começaram a impulsionar publicações com a minha cara, me acusando de um crime que eu não cometi, discurso de ódio, né? Eu atualizei, parafraseei, satirizei uma metáfora iluminista. Então, quantas vezes isso já foi feito na vida, aí, né? Na história? Tem muitas versões, tem muitas versões. Só o Olavo de Carvalho já fez 3. O Vladimir na Folha já fez 2 vezes. Eu comecei a fazer uma pesquisa. Tem gente de direita, tem fascistas como o Olavo que fizeram isso, e tem pessoas de esquerda como o Vladimir. Essa fato também, ele usou essa imagem. É uma imagem muito popular. Em língua inglesa também tem. E ninguém nunca recebeu 153 processos. Ninguém nunca foi, nunca nem perdeu o emprego por causa disso, e ninguém nunca foi barbaramente ameaçado de morte. Eu recebi ameaças de morte muito escrotas durante dias, porque você imagina, quando as suas contas pessoais são indicadas para essa, por pessoas como o Bia Kicis e Eduardo Bolsonaro, para esse gado zumbi bolsonarista, é um troço bem pesado. Uma das culpados disso, eu considero, talvez o principal culpado da dimensão que a coisa tomou, Afonso, foi a Deutsche Welle, porque a Deutsche Welle tomou essa decisão completamente desonesta e irresponsável de me demitir com uma carta, um comunicado. Eu ofereci de escrever uma coluna ou uma nota explicando a metáfora, explicando a situação, explicando essa sátira. Eu ofereci escrever uma coluna sobre isso, eu fui super, tem registrado um e-mail, demitiram sumariamente a pedido da... E eu recebi essa informação de 3 fontes dentro da Deutsche Welle. Eu estou processando a Deutsche Welle na Alemanha, com o apoio da Media Defense, que é essa ONG inglesa que também está me apoiando na minha defesa aqui no Brasil. E vamos ver se acontece alguma coisa na justiça alemã. Não tenho muito otimismo, não, porque eu acho que eles são super corporativistas, é uma empresa do Estado, eu sou um estrangeiro, enfim. Mas vamos ver. Eu acho que o que a história toma essa dimensão violentíssima de eu receber literalmente centenas de ameaças de morte horríveis, e depois ter sido perseguido judicialmente não só pela Igreja Universal, mas pelo... O governo tentou abrir 3 inquéritos criminais contra mim, em âmbito federal. Acho que 2 em âmbito federal e 1 no Rio de Janeiro. Do ponto de vista criativo, o que, que isso vai render? Isso, então, o que acontece... Eu comecei a escrever um diário de Berlim em 2019. Aí esse diário, ele entra, volta para o Brasil, entra na pandemia, e eu já estava achando que estava ficando interessante aquilo, aquela experiência. E aí eu publiquei uns trechos desse diário na 451, aí acontece essa coisa, é desestabilizante, mas o que me fez, eu acho, o que me fez continuar
sendo minimamente operacional nesse momento, foi continuar escrevendo, escrever muito sobre isso. A Piauí publicou um largo trecho disso na Piauí. É um livro que eu quero publicar no ano que vem pela Record, está aqui o meu editor me ouvindo. A questão é que, Afonso, é legal isso, é interessante, tem umas tiradas e seria um livro interessante, um testemunho. Eu acho que eu vou aprofundar coisas que não saíram na Piauí, enfim. A questão é que eu não acho muito divertido esse livro. Então eu passei por coisas bem absurdas esses últimos anos, então eu estou achando que eu já estou começando a ficcionalizar isso e transformar esse livro, como tudo que eu faço, né, numa experiência híbrida. Então, para que eu queira, a gente só escreve os livros que a gente quer ler, né, Afonso? É. A gente não escreve livros que a gente não quer ler. Exatamente. Esse livro aí dos diários totalmente árido, com só os diários, só esse episódio e só a repercussão disso, eu não quero ler esse livro. Eu quero ler um livro um pouco mais divertido. Um pouco mais... diria até narrativo mesmo, sabe? Uma historinha. Um livro que tem uma historinha, que tem um gancho, que tem uma intriga, que tem uma história, que não seja só essa desgraça. Então, eu estou trabalhando em alguns níveis, sabe? Para esse texto ficar parrudo. Como é que esse papo nosso foi interessante, né? Você começou falando da necessidade, de como a crônica supre a necessidade da viagem, e está terminando dizendo da necessidade, da importância da continuidade da viagem. Porque, por exemplo, esse seu livro, que é o que você está dizendo agora, se ele não tiver um conteúdo de imaginação muito forte, nem você vai querer ler. E eu não quero... Eu quero seduzir eu mesmo os leitores, sabe? Em um momento que está muito ruim. E eu acho que a nossa principal crise, Afonso, é de imaginação, sabe? A gente não consegue pensar um mundo diferente. A gente consegue imaginar e enxergar o apocalipse, o fim do mundo, e não consegue imaginar o fim do capitalismo. A gente não consegue imaginar um sistema diferente desse. A gente não consegue imaginar nenhuma reforma desse sistema. Então, é uma crise de imaginário muito profunda e eu não quero contribuir para isso. Eu acho que eu tentei, humildemente, em cada coisa que eu fiz até hoje, tentar largar um pouco o meu imaginário dos leitores, e eu não vou fazer... Eu quero continuar fazendo isso. E aí é uma decisão. Esse livro não vai ser um livro estritamente autobiográfico, no sentido que talvez seja até o esperado para um livro dessa voltagem política, sabe? Ele vai ter outras coisas nele, vai tomar umas liberdades que, sinceramente, se eu não tomasse, não seria eu, seria outro cara. Então, e aí eu leio aquela coisa que saiu na Piauí e eu acho um saco. Eu leio aquilo e falo, puta, mano, que tristeza, né? Mas é porque a tristeza é uma tristeza. Naquelas opiniões. Mesmo. Mas é porque é mesmo uma tristeza, não é. João? Mas mas tem tristezas que são mais divertidas. Ah, é mesmo, vamos falar a verdade. Não tem outra coisa para se dizer. Bem, querido, estamos aí caminhando para o final. É um prazer. Eu queria agradecer imensamente a Trícia da Silva. Trícia, muito obrigado. Palmas. Obrigado, viu, pelo seu trabalho conosco de tradução de Libras. E como eu sempre faço, Trícia, fala, por favor, o nome João Paulo Cuenca em Libras. Que sensacional, obrigado. Ó, Trícia, um dia eu ainda aprendo. Um dia eu ainda aprendo. Você foi rápida demais aí. Da próxima, faz mais devagarzinho, porque eu vou te imitando. Querido João Paulo Cuenca, antes de terminar, por favor, Matheus, coloca novamente a capa do livro no ar. Nós estamos aqui reunidos ao redor do livro Qualquer Lugar Menos Agora, de J.P. Cuenca. Pô, eu sou Cuenca. Por que você não escreve seu nome todas as vezes? Só JP, Cuenca. Nunca te perguntei. As pessoas não sabem falar João, né? No mundo. João? Fala João?
Ela já. Aí eu falei, pô, eu falei, vou botar logo um JP, porque tem tantos que toquem que tem sigla, né? É, tem razão. Aí o JP. Será que o Villa-Lobos coloca JP também por causa disso? Vamos perguntar para ele? Pode ser. O JP não, mas é com. É, o JP deve foi estar mais fácil, vendo. Foi mais fácil. O Villa-Lobos? Eu não tinha não, nem meu pensado. pai, que é argentino, sabe falar meu nome? Ele fala João. Isso. Querido, então, para encerrar, eu queria passar a palavra para você, não sem antes agradecer e dizer não adeus, mas até logo, até o próximo, né? Até o próximo. Obrigado demais, Afonso. Uma honra e um prazer lançar o livro aqui com você. Agradecer também a todo mundo que assistiu e à equipe da Editora Record, que, capitaneada pelo Rodrigo, fez um trabalho espetacular. O livro está belamente editado, está Tá lindo. lindo. Estou muito feliz mesmo. Lançar um livro agora, nesse país, nesse momento, com esse título e com tudo que tem nele, é um privilégio. Assim, eu considero muito sortudo e agradeço todo dia. Muito obrigado. Eu agradeço também aqui a minha equipe, a Obrigado, Rodrigo. Letícia, o Matheus, que estão aqui comigo, trabalhando já há tanto tempo. Muito obrigado a vocês dois. Muito obrigado a quem nos assistiu e até a próxima. Até a próxima.